naquele momento marcares um gol pelo teu clube no Estádio da Luz, que era basicamente o sonho de todos os miúdos e de todos os colegas, tu partilhaste esse momento, é espetacular, é único, é o cumprir um sonho. Ganhar o título no Estádio da Luz, fazer toda a viagem, o trajeto até ao Marquês, ver aquela imensidão de pessoas, foi único. Acho que é uma coisa, um sentimento que não dá para explicar. E para mim, o que significa o Benfica, significa... Deu-me tudo, deu-me uma vida que tenho hoje, deu-me a educação que tenho hoje ao lado dos meus pais. Foi sinceramente uma das coisas mais marcantes da minha vida, foi o Benfica.